Jéssica, grava aqui pra mim. Solta o palco. Oi. Oi. Muito obrigado, gente! Também acolhido de vocês aqui, não só no bazar, mas desde quando vocês entraram na minha vida já é outra coisa. Esse ramo aqui nosso, tá bom? Então, pra gente é uma alegria muito imensa fazer aqui, né? Como você falou, já deu boa. Rapidinho. Gente, muito obrigado, viu? Um beijo no coração de vocês.